mulher, ou melhor, o espírito quando mulher, porque não existe, Deus não criou nem homem nem mulher. O que acontece é que o espírito, ele, como não tem sexo, ele pode tomar um corpo, ou melhor, formar um corpo, tanto feminino como masculino. E o espírito, estando vinculado ao corpo feminino, ele tem uma possibilidade maior de percepção. Porque o corpo que ele anima já tem uma disponibilidade à fragilidade, é um corpo frágil. Não é que o espírito é forte ou fraco. O espírito é um só. Ele tem as suas potencialidades, independente de ser homem ou mulher. Assim como o sentimento não é prioridade de ser mãe ou de não ser. Então, sentimento e potencialidade pertence ao espírito, criação de Deus. Sendo nós espíritos, criação de Deus, nós trazemos em nós o desenvolvimento das nossas potencialidades. O espírito, quando mulher, tem a sua força reduzida, não porque ele não seja mulher, mas é por causa do corpo que, por força das atividades maternais, se torna mais sensível. O corpo, não é o espírito, porque se assim fosse, só fosse por causa do espírito, ou melhor, o espírito apresenta a sua grosseria, a sua falta de sentimento, mediante o corpo que ele esteja. Agora, no corpo, estando no corpo de mulher, ele apresenta essa energia com menos intensidade, mas ela não deixa de ser apresentada. Assim como vemos, muitos espíritos, todos nós, ou melhor, como temos a potencialidade de desenvolvimento, quando estamos no corpo com sexo feminino, nós temos uma percepção mais sutil. Agora, o espírito, quando mulher, no estado do ser, estúpido como muitas têm, não passa-se despercebido dessa sutilidade. Agora, é claro, tudo na vida é trabalho. Tem uns que se dão a essa energia, outros não querem, reagem a todo momento e a todo instante. Isso não quer dizer que esses que reagem não tenham a mesma sutilidade, a mesma percepção, tanto quanto nos animais, porque essa percepção, esse desenvolvimento maternal, não é exclusividade do ser humano. Ele está em toda a natureza, principalmente muito mais nos animais, que é um ciclo também de desenvolvimento que os espíritos disseram que nós animamos. Então, nós já trazemos essa sensibilidade maternal dada por Deus desde do período de inferioridade para nos desenvolver. Agora, o que acontece é que uns deixam, ou melhor, progride mais rápido e outros não. Agora, tem um porém nessa questão. O espírito, quando mulher, vamos colocar assim para não ficar complicado, a mulher tem em torno de si a vida. A vida gera em torno da mulher, porque tudo requer a sua sutilidade, o seu empreender, vamos dizer assim, o seu toque feminino.
A mulher por si só, ela já tem o atrativo. É por isso que é uma sociedade decadente, está ali sempre a mão ou o dedo da mulher. Porque primeiro, como sendo uma criatura sensual, ela pode degenerar essa sociedade ou levantar essa sociedade. É por isso que a religião equivocadamente, porque é equivocado mesmo, levou a mulher para o ciclo mais baixo que existe, quando tira dela o seu valor. Porque o que ela fala é a questão do espírito leviano. O espírito, quando mulher, leviano. Mas ela generaliza como se Deus fizesse um ser chamado mulher que não presta para nada, só para parir, menstruar e fim de papo. E não é esse papel que a mulher tem na sociedade. É por isso que quando, muitas das vezes, se coloca muito a questão da veste da mulher, é uma questão moral mesmo, é uma questão cientificamente moral. Porque a mulher já traz em si o seu... Isso é todo o ser feminino, sem distinção. Já traz a sensualidade à flor da pele. Quando ela pega uma roupa, né, e diversos acessórios que chamem a atenção de um ser macho, sendo esse macho promotor da espécie, vamos dizer assim, ela denigre a sua imagem. Ela faz de um ambiente perturbador. Porque ela começou a se degenerar de forma moral. É como vimos aí, uma mulher pega uma calça, essa chamada calça leg, né? Mal sabe se vestir, bota aquela calça lá em cima. Não é questão de de lição de moral, eu não tenho lição de moral para dar ninguém. Eu sou uma criatura que raciocina. Isso é questão de raciocinar. Para vermos quem é realmente o culpado das nossas misérias. Porque a gente fica o tempo todo clamando a Deus, clamando a Deus, clamando a Deus. E esse clamar a Deus não faz com que a gente pare e reflita sobre nós mesmos. Uma criatura pega uma veste, né, que está mais em vulgo aí, esta tal desta leg, para a academia, veste, fica com o órgão genital, né, todo desenhado. Vivemos em um mundo de provas e expiações, onde o ser macho, ainda pouco, por mais tecnologia que tenha, ainda aprendeu pouco usar a razão, a se controlar. E claro, é da lei natural essa questão atrativa do homem para com a mulher. Agora, quando a mulher, que é promotora disso, escandaliza, ela chama para si toda a situação miserável. Aí não quer as músicas, né, obscenas, não quer os nomes mais vulgares, não quer as cantadas mais baixas e vis. Porque uma mulher que se respeita, jamais o homem vai chegar até ela para dizer coisas indecentes. Porque ela se dá o respeito. Ninguém dá respeito a ninguém, não. Nós é que nos respeitamos. Porque você pode estar no meio dos mais miseráveis, mas se você se dá o respeito, ninguém vai ter a ousadia de falar algo indecente com você. Então, claro, a mulher, a promotora desse meio, não é que aqui estamos nos tratando como mulher miserável, não. Nós somos criaturas de alto valor,
estado caótico, ele tem como apoio sempre a mulher. Ele tem como apoio sempre o espírito feminino. Então Deus realmente deu a esse ser, né, quando reencarna, toda a propriedade de erguimento de uma sociedade. É por isso que o espírito animando o corpo feminino tem mais possibilidade de desenvolver a mediunidade do que estando no corpo masculino, porque o seu corpo está, vamos dizer assim, fragilizado, é mais frágil, é mais sutil, tem uma percepção maior do que o espírito quando no corpo masculino, que está animando a energia mais grosseira, mais dantesca, né, que é necessário. É por isso que vemos muito mais mulheres seguindo a doutrina espírita e tendo uma visão melhor dos sentimentos do que o homem. Agora, claro, vale lembrar que quando se deixam dominar pelo sentimento de meu, porque é aí que está a questão da degradação do si. Quando ele toma aquilo que Deus deu a ele como responsabilidade de cuidados, para ser algo que lhe pertence, quando que na verdade o que nos pertence só é as nossas potencialidades, referente à nossa questão espiritual. Os demais é empréstimo e responsabilidade de crescimento. Aí o que é que acontece? Entra aí a questão da reencarnação. Se o sentimento fosse prioridade de ser mãe, não vimos grandes espíritos que nunca pariram na vida ter um sentimento de amor que nós definimos como cuidado, porque todo aquele que cuida com zelo, com o sentimento de querer ver o outro melhor, é amor. Isso independe de ser mãe, de ser pai, de ser parentesco. Tanto assim que muitos desses espíritos, como mulheres, deram um exemplo notável. Nunca foram mães, mas fizeram dos seus semelhantes grandes espíritos. Está aí suas obras para quem queira ver. Não vamos falar nome porque, para não correr o risco de sermos injustos. Mas os anais dessas histórias estão aí. Mulheres notáveis que empreenderam no caminho científico, porque vale lembrar que o crescimento nosso não está só vinculado à questão maternal. Infelizmente, quem criou essa vinculação familiar de forma algemar a criatura, porque é uma algema, foi a religião. Mas o espiritismo dá uma visão totalmente diferente da questão de cuidados para consigo, porque existe a lei da reencarnação. Então, quando você se prende muito a criaturas que você convive em uma única reencarnação, você se predispõe a sofrer, porque você acha que o único vínculo é só com essas criaturas e que você não terá outras criaturas para cuidar, para educar, enfim, para levar a evolução nas sucessivas reencarnações. Então, todos nós somos responsáveis uns pelos outros. Todos nós. Porque é essa sociedade que nós temos é que faz um conjunto dos espíritos que convivem nas sucessivas reencarnações. Então não adianta você se prender tanto a alguém se a própria lei fará com que você se separe para dar possibilidade a outras criaturas. E aí é que vem o sofrimento, porque acha-se que o espírito que vem por intermédio dessas criaturas pertence a elas. E como a lei nos dá salvo e nós somos punidos por aquilo que pecamos ou erramos, que é o mais certo, né? A gente sofre as consequências dos apegos infundados
para com o outro. E aí vamos gerando as diversas antipatias e sucessivas reencarnações pelos maltratos que fazemos aos outros, porque a religião cria um conceito de família única. E aí, voltando às sucessivas vidas, vamos nos deparando com criaturas ao qual nós deveríamos fazer por onde? Tratá-las como seres iguais, e vamos nos deparar com elas para que venhamos a nos equilibrarmos e equilibrar aqueles que nós prejudicamos. É por isso que aqueles que hoje estão ao nosso lado, mais de forma espiritual do que de forma material, sendo os nossos obsessores, não são nada mais nada menos do que espíritos que conviveram conosco. São eles, de sucessivas reencarnações, até porque o espírito não muda, porque os séculos passou, o ano passou, o mês passou, a veste está diferente, os conceitos mudaram, né? As classes sociais estão em outra época. O espírito não muda por causa dessas convenções materiais. O espírito não muda. O espírito só muda mediante a transformação das ideias e do comportamento. Por que a transformação das ideias? Porque você vai adquirindo novos conhecimentos, novas percepções, novos sentimentos. E esse espírito que está ao seu lado vai sentindo essa mudança. Mesmo que ele não queira mudar, mas vai ser forçado a afastar-se por força de uma situação energética. Não é que o espírito vai ser dar um tapa, como muitos acham, e vai se parar lá em Roma, porque ele tem que se afastar de você. Não. Quem vai fazer isso é o próprio encarnado. É por isso que no livro da codificação tem lá: os espíritos inferiores estão ao lado daqueles que estão compatíveis com si. Então, claro, quem atrai essas criaturas somos nós. De acordo, basta que veja o caráter da sociedade para ver o caráter de espírito que temos. Então, é Deus que vai tirar esses espíritos? Não. É o próprio encarnado, mediante a sua responsabilidade dos seus atos. Porque todos nós erramos, todos nós cometemos as nossas infrações. Agora, quando cometemos as nossas infrações e nos conscientizamos disso, jamais vamos atribuir a Deus, e nem ao diabo, nem ao santo, e nem a fulano, nem a beltrano, como bode expiatório, que eles são culpados da nossa situação. Os únicos culpados da nossa situação somos nós. Porque, antes de tudo, somos inteligentes. Depois, agimos com o nosso livre-arbítrio. Ninguém é forçado a fazer o que não quer. Faz o que quer, por influência daquilo que gosta. Certo? Certo. Então, como é que vamos nos distanciar da imperfeição? É com o texto, dia e noite rezando? É com a vida à instituição espírita sem melhorar o seu caráter? Né? É pegar só no livro e ver que o que você fala só serve para os outros e não para você? É querer viver o caráter do outro, se incomodar com o caráter do outro e não se incomodar com o seu? Não é, pai. Nós temos que ter a consciência de que nós devemos nos transformar por nós mesmos. É a mesma coisa. Eu não quero e nem vou agradar a ninguém nunca. Porque Deus e Jesus não fez isso. Primeiro que tem pessoas que não gostam do outro, porque outro tem sempre algo que incomoda ele. Então jamais eu vou me incomodar e agradar a ninguém. Não tenho essa preocupação. Porque tem pessoas que, pelo fato da sua antipatia, seja lá de inveja, seja lá de despeito, seja lá, você nunca vai agradar. Ela vai sempre achar um defeito em você. Então, quando você se incomoda em agradar ela, você está perdendo tempo. Então, eu jamais vou ficar aqui preocupado em agradar ninguém. Eu estou preocupado com a minha consciência.
É com a responsabilidade que eu assumi para comigo. Porque quando eu me preocupo com o meu caráter, eu jamais vou me preocupar em agradar ninguém. Porque o meu caráter é esse, ele vai continuar esse, vai ser sempre esse. Eu vou lapidá-lo. É diferente. A lapidação do nosso caráter requer a transformação do nosso comportamento. Não depende de estarmos agradando ninguém para que alguém diga que somos assim. Eu estou um pouco me incomodando. Que quem diga que eu sou assim, eu sou assado. Eu estou me preocupando é comigo. Porque eu me preocupando comigo, eu vou pensar em não fazer mal a outra. É aí que está. É por isso que aí as escolas, as instituições, criam meios dos mais eminentes possíveis. A internet está aí. É uma ferramenta ótima. Mas toma um veículo de decência. Os estudos estão aí. As criaturas saem, nós saímos do colégio, vamos para as faculdades, mas o caráter indecente continua o mesmo. Continua o mesmo. Por quê? Porque os valores que essas instituições colocam não são valores para a vida. São valores para aquisição da moeda. E esses valores de aquisição da moeda são transferidos para o caráter do outro que diz: eu passarei por cima de quem quer que seja para realizar um sonho. Bom, já que eu passarei por cima de quem quer que seja, eu também vou ter a responsabilidade de arcar com as consequências. É por isso que os Espíritos dizem: Deus não julga ninguém, porque a nossa consciência é o nosso juiz. Deus não diz, a exemplo, você comeu demais, é por isso que você está passando mal. Não. Quem vai dar essa resposta é o nosso próprio organismo, com as obesidades, com as pressões altas, com as diabetes. É essa resposta que a própria lei natural estabeleceu. Então daí se vê que o homem tem que buscar saber que as suas atitudes têm sempre a repercussão. E não ficar atrás de que, ah, Deus me fez, é ele que tem que consertar os erros porque eu já nasci errado. Bom, errado não é meu termo. Nós nascemos simples e ignorantes. Agora, as nossas tendências coube a nós. Deus realmente nos fez simples e ignorantes. Agora, as nossas más ou boas tendências está em nós. É aí que entra a questão do sexo feminino. A mulher tem em si um poder imenso, porém ela usa muitos desses espíritos enquanto um ciclo de mulher de forma leviana. Leve. E aí quer ter algo que ela não deu. Que ela não deu. E aí acaba. É a mesma coisa de uma criatura que quer homens respeitosos e vive na porta do bar. Você só pode ter algo de bom se você está selecionando. Eu costumo dizer o seguinte: nós como sociedade vivemos em tribos. Nós vivemos ainda como tribos. Cada um de nós formamos uma tribo de acordo com o nosso caráter, com o nosso gosto, com o nosso sentimento, que é o que se chama amigos. Até porque a palavra amigo para mim é uma palavra que eu tenho muita consideração, não é para todo mundo. Mas formamos essa tribo, né? E nessa tribo, a gente ali vivemos com essas pessoas. Desenvolvemos
amizades? E por que com outras situações não? Ah, porque você quer ser. Geralmente a gente ouve muito isso, né? Nos círculos que a gente vive, de trabalho, enfim. Você quer ser muito bom, você quer ser muito moralista, você quer ser muito isso. Mas se você não buscar fazer, peneirar o que realmente você quer, você fica perturbado. É por isso que muitos jovens estão nesse estado. Porque, primeiro, o espírito, ainda no corpo jovem, o seu caráter ainda não está totalmente formado. Ele traz suas percepções, suas concepções, seus ideais, mas ele não está com o caráter totalmente formado, porque ele vive isso por força dele viver em um ciclo diferente. Nós ainda nos perturbamos. É por isso que o papel dos pais é esse, é equilibrar o espírito da melhor forma possível. Não que ele vai esquecer da sua vida pretérita, dos seus recursos, mas é dar ele no campo onde ele tem mais deficiência, fortalecer os sentimentos nobres. E aí é o que a gente vê o contrário, né? E se junta com essas tribos e dali sai as concepções das mais miseráveis. Porque um está sempre querendo imitar o outro. Não se tem um caráter formado daquilo. Isso não quer dizer, minha gente, que a gente vai viver distante dos outros, que a gente vai viver como um animal. Não. Mas é a firmeza de ideal que tem que ter em qualquer aspecto da vida. E nós não vemos isso nos jovens. Os pais não se preocupam, muitos desses pais, acho que a maioria, porque muitas provas e expiações, é muito pouco espíritos que têm uma vivência, uma visualização melhor da vida. Porque a maioria, você entra no ônibus, vê jovens, abre a boca, faz faculdade, com uma postura que é lamentável para uma criatura que se diz estar em um campo universitário, um campo científico, que é a universidade, que é um campo científico. É ali que você tira as suas dúvidas metódicas pelo método. Então ali há uma organização metódica. E você não vê nesses jovens aquela metodologia trazer para o seu íntimo como um estado de educação, como um veículo de educação. Você não vê. É uma linguagem baixa, é um comportamento ínfimo, né? É uma postura decadente, né? É uma como é que se diz? Uma aparência horrível. Cada maluquice, cada coisa sem sentido que está mais vinculada aos animais do que ao progresso social. Eu estou mentindo? Eu não estou mentindo, não. É isso mesmo que a gente vê, né? Eu não sou professora de diplomata, mas eu uso raciocínio, né? Os livros estão aí. E a vida para mim sempre foi a escola. Eu estou com 42 anos de idade andando nessa vida sozinha, como mulher, e vendo muitas situações que, graças à minha companhia espiritual, me faz eu visualizar de forma inteligente. E também a mim, né? Que eu tenho a minha bagagem. Eu posso não ter nível acadêmico hoje, mas eu tenho a minha bagagem de percepção e de vinculação com a informação. Então, para quem diz que está realmente a nível acadêmico, as suas posturas, um conjunto de tudo, está muito ainda ligado ao animal.
bebe, muitos deles até desenvolvem de forma até inteligente o meio de estar. Os pássaros naquela tem um programa maravilhoso que passa dia de hoje, às 5 horas, Planeta Terra, mostrando o vínculo das aves, como criam as suas espécies, dando comida o tempo todo até que eles se fortaleçam, se tornem adultos, para que dali eles ensinem os seus filhos a voar, a como buscar o alimento, a como se defender da vida. Nós fazemos isso. Agora só que nós raciocinamos. É diferente. A única diferença é essa. Mas os vínculos ainda que nós apresentamos, ainda estamos dizendo com os animais. Ainda estamos dizendo com os animais. Porque o propósito do estudo, da ciência, é engrandecer o homem. É o elevar acima das energias baixas. É elevá-lo. Por que elevá-lo? Porque a partir do momento em que você começa a perceber que você pode tirar de uma molécula e dali reproduzi-la, você é um ser que está tendo uma percepção muito mais apurada. Vai se igualar às situações rasteiras, mas é isso que a gente vê nesses jovens. E aí abre a boca e diz que faz faculdade, que faz faculdade. E daí que faz faculdade? Que engrandecimento ele está levando para a sociedade? Que engrandecimento, sem falar nas misérias que comete, matar, morrer, né? Violentar, é o que mais acontece nessas faculdades. Usa droga. Cadê o despertar do espírito para o conhecimento trazer para si? Sabe por quê? É porque as instituições educacionais são decadentes. Elas não têm vínculo com a situação espiritual do espírito. Elas não têm vínculo. Porque se tivesse vínculo, a sociedade que vivemos não estaria nessa decadência. O governo investe tecnologia da mais pesada que possa imaginar, investe instituição das mais diversas, né? E o tráfico campeão. E os investimentos tecnológicos, científicos, e o tráfico campeia. Tanto as drogas de forma medicamental, é como os espíritos estavam dizendo outro dia, é difícil você olhar para uma criatura encarnada e não ver que essa criatura faz uso de uma droga por dia sequer, seja ela qual for. Principalmente as mais pesadas, né? Porque é para fazer igual o outro. Colar os neurônios um no outro para poder raciocinar. É, porque os neurônios estão tudo afastados. Então tem que colar um no outro com as drogas. Porque é isso que faz as drogas. Primeiro ela lesa, deixa você lesado, né? Meio destontado. Para não se preocupar com nada, não ficar nervoso com nada, não se estressar com nada. Segundo, é dar amém a tudo. Então, é esse raciocínio que o Espiritismo nos leva. E outra, minha gente, o Espiritismo é um caminho mais fácil, equilibrado que nós temos. Porque mesmo sem o Espiritismo, o homem terá que progredir. Porque a dor, é a mestra no mundo de provas e expiações. Porque mesmo que ele não queira, a dor fará com que ele se renda. Porque não suportando mais ela, ele vai parar para raciocinar e vai ver em torno de si as leis que o regem. Eu posso realmente estudar essas leis físicas,
Mas se eu não tenho essa percepção como veículo de certeza, eu vou levá-la para o campo místico ou materialista. É o que acontece com as religiões. É o que acontece. Você buscar uma entidade para lhe ajudar em algo que só depende de você. Aí que uma criatura estava dizendo que ela concluiu o ensino médio e aí idealizou fazer faculdade de pedagogia. Investiu muito nesse sonho. Todos nós trazemos os nossos sonhos, os nossos ideais. É necessário porque faz parte da nossa evolução. Faz parte do nosso progresso. Ou melhor, nossa evolução não, do nosso progresso. E ela, mandando vários currículos, mandou vários currículos para N instituições. E não, até hoje, segundo ela, não conseguiu almejar ter aquilo que ela tanto almeja, que é um cargo, né, compatível com os investimentos que ela teve, que ela fez. E ela disse o seguinte, que ela fez tanta coisa e continua no mesmo lugar. É como se ela desse giros em torno dela mesma e permanecesse no mesmo lugar. E aí eu parei para raciocinar. Por que ela diz isso? Porque, primeiro, desconhecimento da vida pós-morte, desconhecimento de méritos e dos princípios da lei. Nada se perde. Tudo que nós empreendemos de forma de engrandecimento não se perde. O que vale lembrar é a nossa indecência mediante as nossas conquistas. Nós nos tornamos indecentes e por essa indecência nós bloqueamos, não é que perdemos, nós bloqueamos essa beleza que nós conquistamos. Por alguns instantes, por alguns minutos, por alguns, né? Deus não, nós é que sabemos. Porque as coisas permanecem, é como ouvimos muito dizer, eu vivo no inferno, eu vivo no céu. Depende muito da cabeça de cada um. Depende muito das conquistas, ou melhor, da cabeça não, das conquistas de cada um. Então, eu posso ter N conquistas, mas também posso ter N indecências que me fez com que bloqueasse. Não é que Deus tira, não é que. Eu acho isso uma coisa linda, sabia? Eu acho essa situação assim, de termos algo em nós que um dia vai despertar, eu acho isso tão belo, porque é uma conquista que você teve, mas que ficou em você, você tem, está em você, você não perdeu. E aí você vai conquistando outras situações, outras belezas, mas essas belezas têm que ser construídas de forma decente. E não é o que a gente vê. O que nós vemos é que as pessoas constroem belezas em cima das indecências.